Tá, deixa eu lembrar o que tava acontecendo, porque faz tanto tempo que eu não jogo. Minha mente tá totalmente programada pra jogar X-Con, não pra jogar Warhammer. Mas vamos lá. Ah, tá, a gente tava chegando aqui na Garonde, tá. A gente destruiu a Moraf, beleza. Servant of the Perfeito, perfeito. Tower. Ué, então, Tina, pode continuar subindo To pra cá. victory. Altar da Escuridão Suprema. Tô mandando pro cover atrás da montanha Peace. ali, velho. Tá aqui em já alcance na Garonde já, se quiser. Tem dois exércitos pra atacar lá. High Um Elven dos exércitos tem Archmage, quatro what do you seek? Skycutter, então não vejo por que não tentar. At once. A menos que tenha uma emboscada aqui, eu não tô sabendo, né? Handmaiden of a luck. Sei lá. Aparentemente não tem. Limitless talent. Limitless talent. True magic guides me. Agra F, já tá com o mar construído. Faz pra mim aqui o. Deixa eu ver. O recrutamento aqui acho que é melhor fazer na Garonde, velho. Não tem muito o que fazer nessa província. Vai, constrói aí, vai. Essa parada aqui dos dragões. Príncipe Zelda, onde você Fiend's tava? Court. Assim. Moving out. Setting camp. Making my Vamos way. aí pra garganta de Hakgo. Benedryl, o seu exército tava montando, né? Guardian of the Esse cara Phoenix aqui também. Crown. Tá, já liberou as unidades tudo que eu queria aqui? Defender O of que the que falta? Phoenix Throne. Unidade já liberou tudo. Defender of the Então, Phoenix Throne. eu vou pegar pra vocês que a gente vai brigar com o demônio. Quatro arbalestas do dragão aqui, velho. Projétil anti-grande dos carinhas. Ou dois desse e duas de irmãs de Velor, melhor. Eu poderia colocar o teu Emily pra ir com você, mas eu não sei se Protector consigo of recrutar. Earthworm. Eu não lembro. É, não tem espaço. Your word, I will do my duty. Mas beleza. Alguém mais? Guardian, defender of the Everqueen. Pode melhorar o Marmer pro level 3 aqui. Alveneiros são muito mais que meros pedreiros. Eles são capazes de produzir formas grandiosas com o material escolhido. Aqui. Não vou melhorar nada. Ivirese. Dá pra colocar a embaixada élfica aqui, tem dois portos. Aqui pode melhorar pro level 4 a guarnição. Clareira da Perdição, melhora esse daqui. E agora vamos pro cerco aqui de Nagaronde, tirar a cidade principal do Malaquito. O Malaquito, Malaquito, quando toca. Será que eu preciso lutar? Isso aqui acho que não, hein? Tenho medo dele matar minha carruagem voadora. Tá safe. You wouldn't dare. Haste is folly. Põe a posição aqui, extremamente importante. Take your time. Caradhrian, coloca linha de dano de campanha aumentada. O olhar de Caradhrian. Caradhrian para no topo das muralhas. É do santuário. Ele fica olhando as terras de Ultuan. Na verdade, é dito que nenhum evento é pequeno demais para escapar do olhar do Caradhrian. E nenhum som é pequeno demais para escapar de sua audição. E com a liderança. My knowledge Nobre, is coloca yours. velocidade. High Você Elven coloca. Archmage. Os cães dourados de Gerena. Soprando em um apito mágico luminoso, o mago invoca o espírito dos cães metálicos de Gerena para caçar seu inimigo. Ok. Você ficou sabendo que alguém coletou a XP infinita do Pedrinho Matador? Sim. Effortless for such as O I. cara que matou ele no Minecraft deve ter subido pro level 1000 Truth seeker. lá. Prince of Elfwa.
Acabei de gastar o dinheiro e já voltou com aquele spoiler de batalha que você vê na batalha ali do. Na Garonde. Vamos gastar de novo. Grácia, pode pro level 4. Tá, enquanto eu passo o turno, o porteiro é solicitado na casa. I will hear your words, but I make no promises of aid. Aliança militar, não, obrigado. Bom, pelo menos agora eu tô vendo algum exército do Calfrans ali, né? Mais de um até. Vamos ver se agora vai pra algum lugar essa guerra aí. Os anões do caos? Ah, estão escondidos por aí, em algum lugar das montanhas, né? Ainda não existem pra mim. É, hype lógico, né, véio? Qualquer coisa que os anões de Warhammer eu tô hypado. Parece que nem me conhece. Corra daí, Baltazar! Corra daí, Baltazar! O problema está vindo! Se peitasse os três, eu ia aplaudir aqui, de pé. Porque o clima ali também não é muito bom para eu repor não, né? Mas a gente vai pegando as cidades, passando pro Franz aí, e a gente vai repondo a campanha nas terras de aliado, que vai ser tão bom quanto as nossas. Finalmente destruíram o Henrique Hammer, velho. Caraca, nem acredito, cara. Essa briga tá rolando há tanto tempo já, velho. 50 facções contra uma cidade e os caras não destruíram. Finalmente caiu. Cara, você pode falar, em teoria. Eu até hoje não entendi o motivo do banimento que o cara teve por ter falado a palavra do Power Ranger lá, velho. Eu não sei, de verdade. Não sei qual foi o contexto que o cara falou. Se ele foi xingar alguém, chamou de. Eu não sei, velho. É tudo muito estranho. Vinte e seis unidades, contando os três heróis e os três senhores lendários e um herói. Aí dá 26.
É, uma delas é os escravos Hobgoblin, escravo Pele Verde, provavelmente Orcs Negros escravos também vai ter. Aí vem os guerreiros anões Anões do Caos, vem o equivalente a Barba Longa, o Morteiro, os Bucentauros que também tem lá, o Taurus Demon, que também tem o Voador. Oi. Tudo. Pois é. Ah, tem esses bichos de fogo também, né? Eu esqueci o nome deles, velho. Acho que é alguma coisa Aifrit. Eu tinha essa unidade no mod, velho. Dá uma olhada na minha campanha lá no YouTube depois. Eu usei essa unidade, tenho certeza. Protector of the Everqueen. Ataca aqui. Pariah. I lust for battle. Cadê a For the Valkyrie? victor, the spoils. Santuário de Azurian para tirar a corrupção, que é a Valkyrie daqui do Everloom. lado. O Igil tá aqui, velho. Ah, é, qual deles que eu vou me dedicar agora? Acho que teria que ser Azuri, né, velho? Vou de Azuri. Seguidores de Azuri acreditam que fazem parte do plano do Criador e, portanto, jamais serão abandonados. Controle mais 2 na província local, manutenção menos 5% para a Guarda Fênix, velocidade mais 15% e liderança mais 5 para unidades de Guarda Fênix. Eu vou colocar depois o cara pela Guarda Fênix aí, né? Então isso aí ajuda. I am honored. Champion of the Everqueen. Warden of Safari. Master Mage. Rest, weary feet. Servant of the Tower. Leading the way. Leading the way. Ih, eu não demorei as coisas. Guarnição, marca level 5 só. Master of Magic. É, os três senhores que anunciaram, eu acho que eu joguei com dois deles no mod. Você tem ideia de como é que vai ser os outros? Eu achei o visual legal, tá? Aqui eu preciso de mais infantaria, eu acho que pegar mais uma Guarda Fênix. Muito projeto já pra segurar a linha de frente aí também. Você agora. Coloca esses minha espadachim. Protector of Ulthuan. E foi todo o dinheirinho. Ah, Anões do Caos é essa temática mesmo, é bastante coisa maquinária. Lord of the Phoenix Court. Tem jeito não, é assim mesmo. Your will is done. Preparing camp. Vi sim, War. You called? Claramente por perguntar isso, eu sei que você não está no nosso Discord. Entre no Discord, que a galera mandou lá o trailer e estava debatendo o trailer lá, velho. Então entra no Discord para conversar com o povo. E quando eu digo para conversar, é conversar mesmo, não entrar e ficar de fantasma, né? Porque tem gente que entra no Discord e fica olhando a existência dele lá. Não faz, não dá um oi, um bom dia, é foda, né? Rapaz, cara, tá longe, hein? I am ready to parley. I hope your words are wise. Bahira. Sigma. What? You have a proposal? We are willing to hear it. Yes. Ah.
Ora, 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 se não é eles. Os anõezinhos. Welcome, friends of the Dowie. Go on then. Find my harem. Fall in the expedition. Esse tá em guerra com o Mazdamund, tá pra mim não compensa. You need me? I will not believe a word you say, but speak anyway. As you say. Yes. Fazer amizade com os primo elfo. When Loic dances, so shall the shadow. Nagareth vou deixar como meu vassalo, não vou convidar ele não. This serves Nagareth. So. Ok. Não, matei com vassalo. You seek illumination? Alariel's champion. It is. Ah, então você tá no Discord, então beleza. É, mas eu vi, assim que mandaram lá que o trailer tinha lançado, eu já tava pretendendo abrir live. Aí eu abri a live e assisti aqui. Eu não tinha assistido, não. Então se vocês derem play no começo da live que eu abri hoje tarde, vai tá lá, eu assistindo. E depois a minha energia caiu, aí eu tive que reabrir a live. É, provavelmente eles vão ter fogo, rachute e metal, velho. Eu até tava esperando pra ver se apareceu algum mago anão virando pedra no trailer, mas não teve. Olha, mas o que vier vai ter probleminha pra sobreviver, viu? A Order Tide, no geral, tá sobrevivendo bem do mundo aí. Tirando os vampiros aqui e o Festus. O resto tá bem de boa. Paulus von Karsten. E Paulus é nome de vampiro, hein? Dá pra dar aquela alongada, né? A vampiro brasileiro não é, porque vampiro brasileiro só existe um, né? Michel Temer. Só ele tem o topete de vampiro do Brasil. Esse Paulo é insistente aí, hein? Já dei porrada nele, mas 5 vezes o bicho não para de encher o saco. É normal, cara. Vampiros não morrem nunca. Você bate nele, você acha que você ganhou a batalha, aí volta 19 unidades vivas. É muito chato isso.
Olha o Sportacle aí. Grande Sportacle. Cara, sem querer quebrar suas expectativas assim, mas sabe que eu não sou aqueles caras de canal de react que fica gritando vendo Twitter, né? Então. Foi totalmente normal, eu assistindo. Beleza. Lawmaster of Poem. Bom, a gente pode destruir esse cara aqui, que sei lá porque. Fez todo esse trabalho pra matar um meio exército da Lario. The Asa, do not kneel. What do you see? E pra cá, estrada gelada. You do not belong here. Warden of Safari. Warden of Safari. Knowledge awaits. Aqui pode colocar. Esse aqui para aumentar o tempo de reforço, talvez? Não. Vamos buffar as unidades de dragão. You seek illumination? Que é aqui no caso. Yes. Você pode colocar força da arma. Scholar. Você, liderança. Lawmaster of Hoef. Your orders are. Ataque essa bagaça aqui. The Asur need. Pillage anything of value. How can I assist you? How can I assist you? Exemplar de Caledor. Apesar do declínio do reino de Caledor e seu poder, tem muitos que exemplificam o que Caledor representa para o melhor ou para o pior. Eles são farol de esperança do retorno da Era Dourada. Influência mais 2 por turno, capacidade de herói nobre mais 1. Menos 25% de manutenção para serpes, dragões e príncipes dracônicos para exército. E tempo de recrutamento menos 1 para serpes, dragões e príncipes dracônicos. Tá, pode colocar aqui. Tormenta. The Lord of Murder's host stands ready to annihilate your kind. A Valka parece tão quietinha ali em cima. A timely arrival. Shield of Alarion. You shall choke on a torrent of your own blood. No mercy. Dá um olho pra ela, ela tá muito quieta. There is glory to be won. Don't stay from her. Tá certo. Tyrion, heir of Anarion. Tyrion, heir of Anarion. Bem que aqui não precisa fazer isso daqui não, eu vou precisar de 2 slots aqui. Um pra esse daqui e outro pro Marco. Weaver of Spells. Do not tarry. There I must go. Tá, seu exército está pronto. Vamos lá ajudar o Império. Marching out. Moving out. Your decree. Agora você pode colocar para mim 2 desse. 2 desse. 2 desse aqui.
Um desse. São três dragões. É o Lunar. Cadê? Defender of the Phoenix Throne. Lunar, eu estava cego. E para fechar, a gente coloca duas carruagens dessas. Ou melhor, dois príncipes. Deixa eu abrir esse de pedido aqui para ver quem que é o próximo, porque com o dia que a gente está, dá para fazer mais um já. Vou concluir uns negócios aqui. Um exército com leões. Certo. Eu posso chamar para liderar um exército de leões. Acho um príncipe, né? Não recrutei nenhum desse ainda. Ávaro. Ainda dispõe para batalha mais 50%. Se bem que o residente aqui é muito bom, né? Protector of Alpha, Guardian of the Phoenix Crown. Ok. Temos leões aqui já, vou pegar um. Leões Branco da Crassa aqui também. What news? Ih, rapaz, tem essa carruagem aqui. Prince of Elfwar. É interessante usar ela. O que eu coloquei no último slot? Uma guarda fênix, né? Aqui tá cheio de carruagem já. I second this. Mas vou pegar aquela carruagem ali, velho. Só porque. Sim. Land of the Sigma's dead. Will. I cannot guarantee your safety, especially from me. Right. This action does not have my consent. You dare. São Pedro tão louco para pedir paz, né? Beleza. Só quero ver como é que vai ficar difícil a campanha do Thorgrim depois de lançar esses pequenininhos aí, velho. É a do Gringor e do Thorgrim com seus piores, velho. Porque o Thorgrim já tá difícil atualmente. E agora com os Anões do Caos ali praticamente do lado do Monte Gumbad, que já é um lugar difícil de segurar normalmente no jogo. E se você perder ele cedo, não tem dinheiro para exército, para segurar a bronca. É, o Arkhan vai ganhar mais vassalos, isso sim, pra transformar. Será que os Anões os Guerreiros do Caos vão conseguir recrutar eles? Mm.
Não, com certeza. São três senhores lendários, eles vão separar. Eles já não fazem mais senhores juntos há um bom tempo já. O embrasado provavelmente é em Zarnagrund. Que fica ali praticamente colado nas Montanhas da Lamentação. Aí tinha um outro senhor lá que ele é o guarda dos portões, mas eu acho que ficaria muito perto, então eles provavelmente vão mudar de lugar. Que o portão de Zarnagrund fica logo abaixo dela ali, na província. Azatan e Zarnagrund? Oxi. Ah, é, tinha um exército emboscado ali. Ó, confesso pra vocês que eu tava jogando XCOM, eu tava pilhadaço aqui. Comecei a jogar Warhammer, comecei a dar sono. Ai, caraca. Depois de três campanhas de elfo, o ser humano já está louco já também. Tem como não. Não aguento mais olhar para elfos aqui, velho. Mas olha a Bilbali. Ninguém segura. Aonde tá esse cara? Ah, de boa. Garras retalhadoras. É, corta pra valer. Cuidado pra não meter a mão onde não deve. Ataque corpo a corpo mais 5 para unidades de grande águia e leões da guerra. E força da arma mais 10% para grande águia e leões da guerra. Tá, pesquisa. Vamos colocar agora essa aqui dos avanços comerciais. Servant of the King. Meter aqui. Tô procurando a Val, quer saber? Making camp. Snow covers the land. Be prepared, Asser. False one. Full speed, Asser. Trained by the White Tower. Can I offer assistance? Bora que voltou pra cá. Moving off. Overlord. Ever loyal. Attack. Tá, quem que falta? Go on. Gronge tá com 17. É pra grande arena primeiro aqui. Mas e as elfas aqui? A Rainha Eterna? A Rainha Eterna eu já joguei, né, velho? Cansado dela já também. É que as campanhas dos elfos do Vorts não mudam muita coisa, velho, pra ser sincero. Você sempre vai acabar aqui, velho. E na Garonde. Elfos na floresta ou elfos nobres. Oh, elfos negros ou elfos da floresta. Ah, elfos nobres ou elfos negros, você vai acabar aqui, velho. Não tem jeito. Servant of the Tower. Outra coisa com os guerreiros do caos. Anões do caos, famosos comerciantes de armas, fornecendo armas, armaduras e máquinas de guerra às forças do caos. Utilizando os comboios, pode comercializar suas ferramentas de guerra em troca de uma grande variedade de recursos. Top. Vai ser tipo, inclusive, vai ser tipo aquele sistema de caravana de Catai, provavelmente. Teve um cara que fez um mod de caravana para o Império e para Bretônia, se não me engano.
usando o sistema de Katai lá, já coloquei na coletânea. Próxima campanha, se tiver atualizado, eu vou colocar esse mod aí ativado. Faz todo sentido. Para os anões também, né? Eu não lembrava se para eles também tinha. Protector of Ulthuan. All set. All set. Tinturaria. Os tintureiros élficos podem até usar os mesmos ingredientes, mas os métodos deles são bem mais eficientes. Tá. Pode melhorar esse daqui. Guardian of the Phoenix Crown. É, provavelmente vai aparecer pra você recrutar com o Caos, os Anéis do Caos, com aquele negócio de recrutamento de bando de guerra. Aí se você tiver acordo com algum. Com algum anão do Caos, tem chance de vir tal tropa. Olha, eu sei que não acabei a campanha ainda, mas sendo bem sincero, a campanha do Tecla deve ser muito mais legal de jogar, velho. Que caraca, a do Tyrion é ridiculamente fácil, velho. Não tem tanta graça. Tô aqui só. Né? Tô aquilo que eu joguei com o Tyrion, velho. Sim, sim, é uma campanha ótima de tutorial, isso aí eu não nego. Dá pra você aprender a jogar o jogo, isso aqui é a melhor. Mas é muito de boinha, né? Tipo, pra você ter um mínimo de dor de cabeça, você talvez deva deixar o Noctilus vivo ali no meio do mar, velho. Aí ele vai vir te atacar de vez em quando, mas nossa, sem isso ninguém te ataca, velho. Ninguém chega no Vortex. Não, atualmente tem Katai também, não estou falando que é a única dos Elfos Nobres, mas é uma das melhores. Katai é complicado porque se você jogar de Miao Ying, a muralha vai te ferrar muito. Tem muito demônio para matar lá, velho. E o Zhao Ming é complicado por causa dos ogros e dos Skaven. É, definitivamente eu tenho que começar a jogar Warhammer como o primeiro jogo mesmo, véio, porque você deixa pro final da live, fico muito cansado. Véio. Caraca, eu tô lutando pra ficar assim, ó. O Bastião dá muito dinheiro nas batalhas? Não, mas pra você que é um jogador novo, eu acho que é uma experiência muito pesada você ter que lidar com a muralha, véio. Não é batalha fácil ali, os caras vêm muito exército, velho. E o jogador que tá começando não vai ter essa noção de, ah, eu preciso melhorar a muralha rápido, velho. Ele tá aprendendo a construir ainda, tá ligado? É um problema muito grande nas mãos dele pra ele resolver. Eu só queria que saísse o mod pra poder lutar na muralha de fato, né? Não naquela micro cidade na frente da muralha, que é patético, com todo respeito. Mas até agora nada. Assim, a campanha do Franz primeiro era recomendada para você aprender a jogar. A do Franz e a do... Qual que era o outro? Acho que do Gringor. Então, a campanha do Tyrion é uma campanha fácil do 3. Isso dá para falar com tranquilidade.
É ali. Vou devastar todo esse lugar aqui em cima, tudo horrível pra mim. Ludwig. Ludwig não, streamer. Pela aparência dele não tá muito bem não. Se bem que tem um Ludwig humano ali também. Paolo Portoanes. Portoanes. Dino Ferron. É uma bela dona. É, rapaz, acho que é fácil fazer live. Raul Morales. Se bem que Bilbao não é italiano. Dois Paulos assim, é. Paulo lá em cima e Paulo lá embaixo, não viu ali? Não, esse aqui não é online não, Alex. Esse aqui é um jogo que ele é turn-based strategy, esse parte do mapa. Quando você entra numa batalha, ele vira um real-time strategy, tipo um Age of Empires, pra você controlar o seu exército. Avanços comerciais. Pesquise os seguintes itens para levar a próspera economia dos elfos nobres a um patamar superior. Renda de recursos comercializáveis mais 5%. Ok. Tá, aqui a gente pode colocar agora... armadura para carruagem e defesa corpo a corpo. High Elven Archmage. Eu não vou alcançar ali ainda. Even archmages sleep. Your orders? Vem até aqui. Você vai querer me encarar. Saudades, Valkyr, saudades, hein? Saudades que a gente não viveu ainda. Joguei tão pouco você. Assor, Lore Master. Treasures are sacred. Giran protects me. Tá, que marca é esse? Toi da Profecia. Os cultistas sombrios que aqui estudam afirmam conseguir vislumbrar o futuro. Para isso, eles se dedicam incessantemente, sem qualquer trégua. Tá bom. Lore Master of Poem. Tá, o que mais que eu posso buffar? Speak. Dragões, né, eu acho. Bufar as serps também. You seek illumination? Acabou o expediente do porteiro do dia. Príncipe Zelda, onde você tava indo mesmo? Aí a Malekith que tá recrutando o exército, sei lá da onde aqui. Ele só tem esse templo de Kane agora. Tem bastante gente aqui até, hein? Pode ser um problema. Se bem que... ah, o exército do Alifanar tá aqui, né? O Alifanar pode secretar aqui junto comigo aqui. Vou dar a ordem pra ele atacar aqui. Cheguei na Bretônia. Hora de botar a ordem na casa. Não que você já não tenha botado boa parte da ordem, mas... vim ajudar. Defender of the Phoenix Throne. Tá você, amiguinho. Pega pelo global, pelo global. Senão você consegue. Caraca, velho. Sono e dislexia na língua é foda, né? E língua presa. Aí não dá pra falar. Senão você não vai conseguir recrutar nada, porque está tudo. Está tudo encorrichonado. Comand-me. Cara, tá todas as crises, eu digo uma de cada vez, né? Não vai vir todas.
Mas menos a dos Elfos da Floresta, porque como eu já veio na última, não quero que repita. Não, mas a Bretônia, Felipe, a Bretônia botou ordem aqui, pô. A Bretônia e os Reinos do Sul. Bateram nos Orcs, bateram no Henry Kemmler. Fizeram um ótimo trabalho aqui, velho. O Franza, eu não quero nem falar nada sobre ele, porque eu tô triste, velho. Falhou claramente. Rancho de gado. O apetite dos elfos tende ao vegetarianismo. É lógico que tende, né? Tão fresco. Eles não gostam de macular sua digestão com a carne de espécies inferiores. Mano, olha aí, olha isso. Como é que vocês falam que gostam de elfo, velho? Como é que tem gente que gosta de elfo nessa vida? Olha isso, cara. Os caras não comem carne pra não macular a digestão com carne de espécie inferior. Como é que vocês gostam dessa porra de elfo, mano? Não tem como gostar de elfo. Não tem como. Ou raça. Cara, tem gente que gosta de elfo, velho. No YouTube, principalmente. Você que está assistindo no YouTube, tô falando com você. É, rapaz. Os caras acham que ainda não leem os comentários. Leem os comentários de todo mundo. Olha lá, Alex é fã de elfo, aí. E aí, Alex, o que você acha disso aí, deles não consumirem carne por ser espécie inferior a eles? O que você tem a dizer sobre esse amor de pessoa que são os elfos? Não gosto de elfo, gosto de elfa, justo. Eu gosto de elfos sendo torrados por ferronetes até não sobrar nem osso. Isso aí. Ninguém é perfeito? Ah. Ai ai, viu? Ai ai. Brigue comigo, Valk, eu estou entediado. Electra. Boa, emboscou ele ainda. Tropeçou e caiu um lance. O único elfo que eu respeito que não é mulher é o Legolas. Tirando isso, só as mulheres me atraem mesmo. Mas elfo homem é mulher também, velho. Vamos lá. Beleza. Que ódio dos elfos é esse? Cara, é que no universo Warhammer aqui, Alex, os elfos, só pra contextualizar você que você não manja muito de Warhammer, os elfos, antigamente, eles só eram um, né? Era um único povo chamado elfos, né? Elfos, no geral. Aí, num certo momento de sucessão à coroa do rei Fênix, que é o rei de todos os elfos, o cara, ele... Quem era pra suceder o filho do cara que morreu. E a galera lá do conselho falou: gente, não vamos dar coroa pra esse filho dele, porque o pai dele era maluco, que o cara era meio lelé das ideias, extremamente violento e tal. E o filho dele vai ser igual. Então, não, ele não vai ser o próximo herdeiro, a gente vai escolher o próximo aqui entre nós. Aí a mãe dessa criança, que seria o herdeiro, falou: porra nenhuma! Ele é o herdeiro e pronto, a gente vai sair dessa merda desse continente, que é essa ilha que a gente começa aqui no meio. E a gente vai montar nosso próprio povo ali, né? Pra lutar contra vocês aí que foram contra a coroação do meu filho. E aí foram criadas as facções, os Elfos da Floresta, ou os Elfos Nobres, que é os que permaneceram no Vórtice ali, leais ao Rei Fênix escolhido. E os Elfos Negros, que era a galera que apoiava esse herdeiro legítimo e saíram junto com ele pra criar resistência.
E aí também tem os Elfos da Floresta, que basicamente se refugiaram dessa guerra civil e se esconderam na floresta mágica ali que tem as árvores falantes igual o Senhor dos Anéis, que você já conhece. Aí, explicando esse contexto da guerra civil, por que que eu venho o ódio aqui aos Elfos? É, nesse período que estava acontecendo essa guerra civil, os anões que tinham aqui suas terras aqui nesse continente da direita que você está vendo aqui, essa região aqui ó, do mapa, eles tinham diversas relações comerciais com os Elfos no geral, né? Só que, tipo, para eles essa guerra civil aí nem tinha ciência praticamente, né? E aí, um dia, esse líder dos Elfos Negros, ele decidiu fazer um ataque a uma caravana anã disfarçado de Elfo Nobre. Então ele pegou uma tropa de gente lá e ficou disfarçado de Elfo Nobre e atacou uma caravana anã fingindo que era esses Elfos, só que na verdade eram os Elfos Negros. Aí os anões falaram, porra, que merda é essa, Elfos? Vocês vêm até aqui, a gente tem essa relação comercial de anos e vocês atacam a minha caravana sem nenhum motivo, velho. Aí os caras ficou puto e começou uma guerra entre os Elfos, por quê? Porque os Elfos falaram, gente, não foi a gente não. Os anões, foi vocês sim, olha a roupa de vocês aqui, ó. E quando os anões mandaram um emissário pros Elfos pra acusar eles disso, os Elfos ficaram tão puto com a ofensa de algo que eles não tinham feito, que eles mandaram o emissário anão de volta com a barba raspada. Aí começou a guerra entre os anões e os Elfos. E pô, raspar a barba de um anão é o maior crime, velho. Acabou que a guerra, os anões bateram em todo mundo dos Elfos, morreu uma galera obviamente dos dois lados, mas os anões chutaram os caras do continente inteiro, foram até a capital deles, roubaram a coroa do Rei Fênix e levaram de volta pra casa. E aí acabou a guerra. Falei, cara, a gente tá na razão de odiar os caras aqui, velho. Quando eu te explicar o contexto, você passa a odiar eles também. E quem não odeia vai tomar ban. É simples. Dragon Princess. Mano, eu não lembro mais como é que joga esse jogo, gente. Tô com a mente da XCOM. Não lembro mais como é que joga. O que eu faço? Mech Attacker. It shall be done. It is time the lower races submitted to our rule. Dragon Princes. We will obey. The skies are defended. Ready. Achas que pode se esconder de mim, Valk? Eu vou atrás de você. Ah, saudades, Valkia. Saudades. Minha crush demoníaca, apenas. Very nice. Tem algum podre do Rei Troll também? Olha lá, o cara veio buscar as fofocas da Warhammer. Cara, o único podre que o Rei Troll tem é que ele matou o Sigvald de Magnífico mijado. Só isso. Defender of Alt One. You cannot escape by flying. It is done. Lide com isso, Valkyrie. Tá, mas eu ponho na discussão aqui, né, velho? Matar um seguidor do Anéis com banho dourado, velho, eu acho que é uma coisa que ele gostaria, na verdade. Não parece uma coisa ruim pra ele. Mas enfim, né? Opiniões impopulares aí. Solada. Ígio. Espero que tenha trago um desafio digno, porque a Valkia não se pôs à altura. Eu nem tô com a espada de Kane ainda. Heir of Anarion.
over Helms. Yes. Orion. Death to all. Sina. Não resisti, velho. Ela passou muito perto. Vem aqui na linha de frente, vem demônio, vem, vem. Testar um negócio aqui. Opa, aqui vai ter porrada, hein. Aí tá na hora agora de jogar umas magias aqui, velho. Tá, calma aí que tem infantaria mágica e não é moço cair não, né? Lá em vez de sair fora. Tá muito longe ali ainda. É, eu gosto de jogar pra ficar dando esses zooms aqui. Alex, é a parte mais legal do jogo, ficar vendo a batalha. Quando der, obviamente, tem batalha que é tão caótica que não dá nem pra ficar assistindo. Cadê o Egil? Destroy them! Nossa, acabei de pensar aqui que eu não fiz ficha de objetos no meu RPG. Deveria ter feito. Esqueci total de fazer. Assyrian, guide us. Awaiting orders. Hey. For duty. Orders understood. Acabou. Se tivesse mais um guerreiro do caos, talvez até teria sido uma dor de cabeça, mas. Não tava tão forte o exército dela, né? Perseguir esse daqui que o resto eu já nem alcanço mais. Né? É isso. Ah, relaxa, a máquina não usa a sua ainda dela. Nunca presenciei o Belacor teleportando no mapa. Ai, coach.
É, o Village sempre no meio de Katai ali, como quem não quer nada, né? Sentindo que eu vou ter que dar uma ajuda lá em Norska também. Mas eu realmente não queria ir pra Norska, velho, senão vai ficar igual a campanha do Rakkar. Acabei de jogar. Acessar as tropas, não, obrigado. Só ouvi falar que eu acho que vi e ouvi tanto Power Ranger nos últimos dias que o Google me recomendou assistir o filme. Tem nada a ver com isso daí, velho. Não sei, eu não estou entendendo a sua acusação. Cara, pior que não, velho. Na verdade, a gameplay lá é patrocinada pela Pepsi, eu já falei. Véio. Porque tem o Pepsi Man. Não tem o Google Man. É o Pepsi Man. Aliança de defesa. É, por que não? Elmo Belladonna. Palavra engraçada, Belladonna. Belladonna. Pois não, dançarino. Pacto na agressão? Aceito. Borremond perdido do outro lado do mundo? Falei. Aceito. Tem um símbolo novo ali que eu nunca vi na minha vida, peraí. Perto do Borremond aí. Pepsi Fim das sombras. O reinado de Anar chegou ao fim. Essa foi a última vez que o Rei das Sombras veio à luz. Derrotou o Alif Anar? Anar é meu o Alif Anar é meu vassalo, velho. O cara me deu reforço na batalha. Ele me ajudou a matar o Malekith. Por que que eu... Hã? Enfim, entendi nada, velho. Rainha destronada. Derrotar a Rainha do Massacre não é um feito trivial, pois a Dama Escudeira de Korne é um baluarte da valentia. Ataque corpo a corpo mais 4 e dano por flecha da arma mais 20. Cara, o que rolou é que aqui, ó, nesse local, eu cerquei essa cidade do templo e o Malekith tá do lado de fora. Aí eu cerquei e falei, beleza, o Alifanar vai atacar o Malekith e vai me ajudar aqui. Dito e feito, ele foi lá e atacou o Malekith, emboscou ele. Resolveu tomar a emboscada, matamos o exército do Malekith. Alifanar é meu vassalo, meu aliado. Tá vivo. Não lutei contra ele. E eu ganhei o atributo por ter derrotado ele. Sendo que eu não lutei contra ele. Basicamente foi isso. Vou até printar esse daqui porque é bom. Cadê? Tá, deixa eu ler da Valka que eu não li, eu acho. Ataque corpo a corpo mais 4, dano pra flecha da arma mais 20. É, tinha que dar frenesi ou golpe mortal, eu acho. Ia ser mais legal. Golpe mortal ia ficar pica. Bom, eu não tomo atrição aqui, né? Vou pegar o fim de Dagra, que é mais importante pra ela.
Slaves are always useful. Moving out. Poderia fazer o novo game do Pepsi Man, já coloca a nova evolução dele, Lemon Pepsi Man. É, rapaz. Infelizmente a comunidade gamer não sabe aproveitar as joias que ela tem. You seek illumination? Ashirak. Nossa, por que Ashirak tá com o nome tão grande aqui? Lawmaster of Hoef. Wending my way. O senhor estava por aqui, não estava? Príncipe Zelda. Agora que a gente tem ajuda, é só cercar aí. You wouldn't dare. You wouldn't dare. How can I assist you? Burden of the Shadowlands. How wise. Peguei emprestado só pra garantir que você vai ocupar essa cidade aí, não vai pilhar e sair correndo. Pode destruir o Malekith. Príncipe Zelda, a gente pode pegar agora armamentos de Val, coração de dragão. Esse daqui ou esse daqui? Acho que vou jogar armamentos de Val primeiro. Caledora abriga a bigorna de Val, local de um grande templo ao deus dos ferreiros. O trabalho dos sacerdotes de Val transforma os ventos em aço, forjando armas e armaduras mágicas inigualáveis. Taxa de pesquisa mais 10%, armadura mais 15%, resistência e feitiço mais 15% do exército. Coração de dragão. A era dos dragões já passou, mas o orgulho de Caledor não diminui. Os fogos que já arderam sobre os picos agora alimentam o coração de cada elfo caledoriano. Ataque corpo a corpo mais 7, liderança mais 5 para o exército e resistência a fogo mais 35% para o exército. Minha infantaria agora tem um total de 75% de resistência a fogo, velho. Apenas. Perfeito para se jogar nos exércitos do caos. High Elven Archmage. Strike them down. É que provavelmente eu vou ter que lutar. Vamos lá tirar uns Skycutter na cara dos Norscanos. Ah, sim, as cidades norscanas de Katai. Nunca deixaram de existir. Lovan Seagard! Hunters! Defender of the realm! Assur Archmage! Chosen of Hoef! Spearmen! Understood! It shall be done! Tá, meus Pegasus vão quebrar aqui. Ou se eu vou deixar aqui, ó. Isso, bem que tem um negócio aqui também, né? Flash nesse aqui então. Loyal! Weapons ready! Pegasus! Tem uma torre lá no final também, a gente já vai lá. Tá maluco? Quer brigar com a gente mesmo? Acho que a gente vai adentrar essa parte aqui. Viu?
Master of Hoenn. Asser forward. We are entering. Ready for battle. Quebrou-se. Aí enquanto a gente ataca ali, a gente deixa essa galera aqui atrás. Se eles aglomerar ali, eu mando uma Fênix Arcana na cabeça deles. Acho que ele deve estar rolando fogo amigo aqui. Então a gente está de boa, então vamos entrar aqui. Bom Skycutter, né? Bicho limpa que é uma beleza. Opa, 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 opa. Destiny sends me in Hoef's name. Acho que os caras me pegou aqui, velho. Ele colheu a tempo. Spearman, we advance. Lothan Seaguard, forward. For Athel Lauren. God's protect. Attack. Ah, meus grandes servos. Já que vocês querem tanto matar minha maga, velho. Onward! As you say, march!
Lawmaster of Poet. The wind. The most potent spells. The magic is strong. Spearman. Spellcaster Supreme. Pegasus Knights. Armed and ready. Sound the horn. Também pela direita que não incomoda mais ninguém, né? Se esse gigante ficar aí também não. Agora deixa eu virar vocês pra cá de novo. Que o apoio de vocês aqui é muito mais útil. Loven Seagard! Pegasus Knights! Do not forget! For the king! The winds are ours! Asturian rogue! Mage ready! Our magic is strong! Handmaiden of the Everqueen! The incredible of the Lord! Pegasus Knights! For Britannia! The winds are rising! Warden of Sapphire! O gigante voltou, vocês não mataram ele? Agora sim. Pega aqueles caras ali. We serve the lady. Sail, disciple of Hoef. Assyrian guide us. Spearmen, moving out. Tá, pega esses lobos polares de Norsk aí. Acho que acabou, os amiguinhos. Nossa, o cara foi explodindo no meio aqui. Mamute. Ok, aqui pode só. Aqui é região ruim pra mim, né? Mas vou spoiler ocupar e eu passo pra um dos nossos. Talvez o. Poxa, ferro branco tem um marco pra mim? Tá, dessa eu não sabia, peraí. Né, North Dwarfs. High Elven Archmage. Nossa, chegar até aqui de Anões do Norte é complicado, hein? É, ferro branco. Para. Nagarith. Master of Magic. High Elven Archmage. Transmutação final, colocar. Pra você, vamos colocar caça inimigos e ataque corpo a corpo. Tyrion, heir of Anarion. E pra você, aqui e aqui. Ulthuan's triumph was for sale. Benedriel. Vem pra cá.
Tem que faltar dois turnos pra Zeus ficar pronto. Tá, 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 tá. Nossa, tô com 41 mil de negócio. Vou colocar aqui level 4. Aeroporto, embaixada élfica aqui. Aumentar a renda das coisas. Você pode colocar, que é bom. O minério de ferro é essencial no mundo que demanda armas e armaduras. As minas menores geralmente têm no máximo um poço. Eu acho que eu tinha lido em Bigorna do Val, provavelmente. Você pode colocar guarnição, esse daqui. Esse daqui. Guarnição também. E beleza. É, cara, no geral os elfos negros já morreram. Só deve ter o Hakarth vivo lá pra baixo, que eu tô bem longe dele, não pretendo ir pra Lústria. Porque tá muito próximo ainda da última campanha que eu fiz, ir pra Lústria, né? Então não pretendo ir pra lá. Norsca também não vou pra lá, porque o clima é horrível pra mim. No máximo eu vou devastar esse norte de Nagaronde aqui pra ficar longe das minhas cidades, passar pro Alifenar. E deixa ele se virar aí. Matar o Sigvald também, que tá aqui perto, né? E ajudar o Império a sobreviver ali. Se a gente conseguir fazer isso, eu já tô bem satisfeito. É, o Malus também a gente vai esbarrar nele mais pra frente ali. Os elfos estão chegando em peso aí pra ajudar. Pegar o Lokir? Cara, posso tentar, não sei se ele tá vivo ainda. Deixa eu ver se ele tá. Ah, não, tá sim, tô vendo a bandeirinha dele ali. Vamos ver, vamos ver. Dá pra mandar um exército daqui pra lá, rapidinho. Na verdade, rapidinho não, né? A rota marítima de Katai fica lá pra baixo, na esquerda. Aí complicou, né, velho? Imagina a garota, eu vou te deixar no começo da Lústria ali só. Meu, é muito vampiro, velho. Você tá maluco. Eu espero que no update 3.0 eles arrumem esse negócio do voltar dos mortos, velho. Pelo menos reduz a chance, né, velho? Meu, tá quase 100% isso aí, não é possível. O deserto dos caras nunca desaparece. Dragon, obrigado pelo follow, seja bem-vindo. Tô quase encerrando aqui, mas fique à vontade para acompanhar o canal aí. Tem um canal no YouTube gigantesco de Warhammer. É online ou como você está jogando, tipo, campanha? Não sei como o game funciona, mas lembra Civilization. Cara, eu tô jogando no momento a campanha chamada Immortal Empires, que é o mapa mundi do Total War Warhammer 1, combinado com o mapa do Warhammer 2 e 3. Pra você acessar esse mapa mundi, você só precisa ter o Warhammer 3 pra jogar ele. Aí você vai poder jogar com os senhores do Warhammer 3, e se você quiser comprar os senhores adicionais, vai estar tudo listado lá pra comprar as DLCs, o jogo adicional e tal, tudo isso. Mas vamos lá, como é que o jogo funciona? A parte do mapa é literalmente parecido com Civilization. Não tem aquele grid, né, que você vê no Civilization para você andar as tropas e tal. Mas você vai ter essa parte turn-based, né, onde você vai fazer o gerenciamento das suas cidades. É, mover seus exércitos, mexer na diplomacia, declarar guerra, fazer acordo comercial, tudo isso daí. Só que, se você quiser conquistar um lugar, a batalha não é igual ao Civilization. Você vai lutar como se fosse igual ao Age of Empires. Então você vai atacar uma cidade, você vai realmente entrar na cidade, lutar na cidade e controlar em real-time strategy, igual era, por exemplo, no Age of Empires, Warcraft, e aí vai. Aí quando você sair dessa batalha, se você ganhar, você vai voltar para esse mapa aqui do turn-based, e a cidade vai ser sua. Aí você vai poder gerenciar ela, a mesma coisa, e o ciclo se repete até você fazer aí a sua vitória, né? E como também o Matheus comentou aí, você não pode fazer a cidade onde você quiser, igual no Civilization. As cidades aqui já estão pré-definidas onde elas devem ficar, né, suas devidas províncias aí,
Você só pode decidir se você quer ficar com ela ou não. Então você pode devastar ela, você pode pegar a cidade e passar pra algum aliado, pegar o mundo inteiro se quiser, aí vai de você. Mas no geral, assim, como você não conhece, cara, só pra falar mais, falando bem aqui do jogo, eu sempre falo aqui no canal e defendo também que esse Warhammer 3, né, atualmente, pra mim, fácil, assim, ignorando até o lado fanboy do jogo, ele é o jogo que você tem mais rejogabilidade fácil atualmente, porque toda campanha que você jogar vai ser diferente da anterior. Porque tem tanta facção se movendo no mapa ao mesmo tempo, fazendo suas devidas ações aí, que não tem como uma campanha ser igual a outra, assim. Pode ser parecido, mas igual não vai ser. E também cada raça que você escolhe pra jogar vai ser muito diferente uma da outra pra você jogar, né? Então isso torna a rejogabilidade do jogo muito boa. Então você vai jogar no mínimo aí, só, sem ter nenhuma DLC, só tendo o jogo base do Warhammer 3, você consegue jogar aí no mínimo umas 100 horas, velho. Fala tranquilo. Isso sem repetir nenhuma campanha. E nenhum senhor. Não, se você gosta de fantasia, véio, e jogo de estratégia, esse jogo aqui é um prato cheio, véio. Pra qualquer fã de fantasia e estratégia, esse jogo aqui é o melhor que tem atualmente. Então, segue meu canal no YouTube lá, Dragon, se você quiser ter uma noção melhor. Eu tenho mais de 60 campanhas lá desse jogo, véio, desde o Warhammer 2, quando ainda não tinha o mapa mundo, no caso. Aí tem mais umas campanhas lá do Warhammer 3, né, que lançou ano passado, aí comecei a postar só o Warhammer 3, já que é o mesmo jogo. Se você tiver o Game Pass, tem o Warhammer 3 lá também pra jogar, aí você tem acesso a esse mapa aqui. Você não vai ter acesso a todos os senhores do jogo, porque precisa de DLC e tal, mas tem uma grande variedade pra você escolher lá, véio. Mas é isso, amiguinhos, eu tenho que me retirar. Já deu meia hora. Meu Deus, quanta coisa tá aparecendo. Muitos seguidores, muitos seguidores, muitos seguidores. Ai, socorro. Espera aí, tecnologia pesquisada, tem que ler. Construção de madeira nobre. As máquinas de guerra ficam mais robustas quando construídas com os melhores dos materiais. Armadura mais 10 para carruagem, defesa corpo a corpo mais 5 para carruagem. Cara, estou aí todo dia, velho. No YouTube também tem vídeo todo dia, se você quiser acompanhar por lá. Entra no Discord também, que você vai receber notificações de quando eu estou em live. Quando eu subir vídeo pro YouTube também você recebe notificação. Mas no geral, todo dia estamos aí. Tentamos, pelo menos.